Bom dia, meus irmãos. Momento de oração de hoje. Vamos orar? Vou deixar para os irmãos a palavra em Isaías 41, 10. Não temas, eu sou contigo. Eu sou teu Deus. Eu te tomo pela mão direita e te digo, tu és meu. Senhor, sobre esta palavra de Isaías 41, 10, não temas, filho meu, não temas. Que o Senhor é um Deus que está sempre conosco. Obrigado pela tua bondade, Senhor. Tua bondade é boa todo o tempo. Senhor, nessa manhã, nós não sabemos o que vai acontecer durante o dia, mas nós confiamos que o nosso dia está nas mãos do Senhor. Pai, vai visitando a casa dos meus irmãos nessa hora, principalmente aqueles irmãos, Senhor, que estão precisando muito de uma intervenção do Senhor. Senhor, do nada a doença chega, do nada a dor aparece, do nada os problemas também acontecem. Pai, principalmente naquela casa onde o mal chegou trazendo tristeza, espírito de confusão. Pai, principalmente naquela casa onde o mal chegou e até agora não reconciliou. Um problema tão pequeno, mas parece que se tornou tão grande, meu irmão, que não consegue voltar ao normal. Estava tão bem, que tempestade é essa? Estava tão bem. Senhor, visita a casa do meu irmão, da minha irmã, que estava tão bem. E uma tempestade do nada está alvoroçando toda a casa e não está conseguindo voltar ao que era. Não permita que o diabo faça ninho na tua casa, na tua cabeça, na nossa casa. Senhor, a tua palavra diz que um passarinho pode até pousar em nossa cabeça, mas fazer ninho não. Do nada, Senhor, andando na rua, um passarinho pode pousar em nossa cabeça. Agora, deixar ele ali, deixar ele fazer ninho ali, fazer suas necessidades ali, não. Pai, aquela casa que estava bem, que a paz do Senhor estava reinando, e do nada o inimigo entrou, e tirou, arrancou a paz. A desconfiança chegou, a incerteza chegou. Visita essa casa, Senhor. Visita, Senhor, essa casa que o mal persiste em não sair. Visita, visite essa casa, Senhor, que o mal repentinamente entrou. Pai, visita agora a saúde de cada um de nós. Pai, toda seta, Senhor, maligna, nós damos ordem. Onde tem seta maligna na nossa vida? Onde, Senhor, não foi um dormir de mau jeito, mas foi uma presença, uma seta maligna, pelo ódio, pela a perseguição maligna sobre a vida dos teus servos, que somos a tua família, Senhor. Somos teus servos, Pai. Tudo aquilo que não é do Senhor, onde é obra maligna para perturbar, em nome de Jesus, Senhor. Sai, Pai, em nome de Jesus. Nos dê saúde, Senhor. Visite, Senhor, aqueles agora que estão com muita dificuldade para dormir. Visite aqueles que estão com problema cardíaco. Pai, visite aqueles, Senhor, que a saúde não está bem. Tem coisa que acontece conosco, Senhor, que é para a glória do Senhor. Tem coisa que realmente acontece conosco, porque somos humanos, vamos adoecer, mas tem outra que a tua palavra diz: essa doença não é para a morte, mas é para a glória de Deus. Pai, quantos livramentos alguns têm doença para que o Senhor mostre? O livramento que o Senhor é capaz de dar. Pai, aquelas pessoas que agora, Pai, estão doentes. Pai, visita ela, que recomeçou a sua vida, que não quer errar de novo, mas está tão difícil. Visita ela, Senhor, nessa hora. Pai, visite ela nessa hora, que tem as coisas, mas os problemas não deixa ela em paz. Visita, Senhor. Visita ela que começou um novo casamento. Mas mesmo esse novo casamento, só o Senhor sabe o que está passando. Tira da casa dela, Senhor, esse espírito de escolher, dedo podre, só aquele ou aquela que não está firme na tua presença. Ainda que pareça que era servo do Senhor. Ainda que pareça que escolheu um cristão. Pai, visite aqueles que estão no segundo casamento, mas não estão bem. Visite principalmente, Senhor, a mulher que está pensando, meu Deus, é a segunda vez. De novo! Abençoa, Senhor. Dê força a ela. Se é do Senhor, dê força. Se é para conseguir persistir, permanecer, dê força. Mas se não for, ainda que seja crente que encontrou pelo caminho, e parece que era crente, mas não tem testemunho de crente, não tem vida de crente, não tem o Espírito Santo do Senhor, parece que veio só para arrancar tudo que tem. É um bicho devorador, nada está parando, nada está dando certo, não dá certo nem na vida dele, e está destruindo a vida dela. Pai, em nome de Jesus, repreenda todas aquelas pessoas que estão começando o segundo casamento, mas escolheu alguém que não é do Senhor e que tem atrapalhado. Se for da tua vontade, converta. Se não for, tira do caminho, Senhor. Essa segunda oportunidade que a pessoa está tendo, está fazendo de tudo, porque já fracassou no primeiro casamento e agora está no segundo e não quer fracassar. Senhor, visita os filhos, para que possa conseguir, Senhor, ser amanhã ser bons profissionais. Visita os filhos, Senhor. Nós não criamos filhos, não tivemos filhos, Senhor, apenas para fazer a nossa vontade. Nós oramos ao Senhor, nós pedimos ao Senhor. Foi o Senhor que deu. Repreenda essa rebeldia, repreenda, Senhor, essa falta de vontade, que as nossas crianças possam servir ao Senhor, possam louvar o teu nome, possam crescer na tua casa, possam fazer algo. Pai, não vejo nossos filhos se perdendo no mundo, mas que ele seja uma bênção dentro da casa do Senhor. Abençoe, Pai, poderosamente esse culto jovem que está vindo aí. Que possa ser culto jovem para resgatar a vida, Senhor. Abençoe esse som que está chegando aí. Obrigado, Pai, por esse som. Esse som é para a tua honra, para a tua glória, para o teu louvor. Pai, o inimigo, Senhor, tem feito barulhos. O inimigo tem perseguido. O inimigo tem chegado até as casas, Senhor, para poder colocar medo nesse dia. Mas que ele seja repreendido em nome de Jesus. É a tua palavra que diz Isaías 41, 10. Não temas. Não temas. Eu sou contigo. Eu sou teu Deus. Pai, quantos aqui hoje estão precisando ouvir esta palavra? Isaías 41, 10. Não temas. Deus é contigo. Você, meu irmão, você, minha irmã, que realmente é de Deus, tem certeza que morre, mas nunca largará. Tem certeza que ele é o teu Deus poderoso, mas está passando por um momento tão difícil, terrível. Eu peço a você,
se agarre nessa palavra de Isaías 41:10. Não temas. Não temas. Eu te escolhi. Não temas. Eu te escolhi. Quando passar pelo fogo, eu estarei contigo. Não tema. Eu sou o Senhor teu Deus. A Senhor abençoe essas pessoas que estão cabisbaixo, estão tristes, mas não é da tua vontade. Homem de Deus, não é da vontade de Deus você ficar triste desse jeito. Homem de Deus, não é do agrado de Deus você se render à luta desse jeito. Você pode lutar mais. Não deixe o diabo roubar a sua alegria. Você não sabe que ele não tem paz e não vive nas trevas. Vai tentar tirar a paz dos outros e a luz de quem tem. Você não sabe que o diabo vive nas trevas e vai tentar arrancar a tua luz, homem de Deus. Mulher de Deus, volte a sorrir. O que mais incomoda o diabo é a tua alegria. Esteja alegre. Tenha fé. Ajoelho. Você já veio de tão mais longe. Essa luta não vai te matar. Ei, essa luta não vai te matar. Você já veio de muito mais longe. Adeus. Visita as mulheres agora. Aquelas, Senhor, que trabalham, estão cansadas. Aquelas, Senhor, que estão se rendendo à luta. Para mim não dá. Para mim acabou. Para mim chega. Senhor, protege essas mulheres. Tu és o pai delas. E há de quem passa no caminho daquelas que servem ao Senhor. Que elas possam se levantar com autoridade e dizer para Satanás: sai da minha casa, sai da minha vida, sai do meu casamento, larga os meus filhos, a minha casa pertence a Jesus Cristo de Nazaré, ganha suas coisas e sai, Satanás. Pai, abençoe aqueles que estão desempregados, para que eles tenham emprego, Senhor, emprego digno. E quando receber esse emprego, não esqueça de agradecer com as suas primícias ao Senhor. Não esqueça de agradecer. A porta que o Senhor abre, ninguém pode fechar. A porta que o Senhor fecha, ninguém pode abrir. Ah, meu Deus. Nos dê nessa manhã um grande livramento e abençoa todos nós. Eu oro, Senhor, sobre a tua palavra, Isaías 41:10. Não temas. Pai, eu oro e encerro como eu comecei, citando a tua palavra, Isaías 41:10. Não temas, porque o teu Deus é contigo e ele te dará a vitória. Ele vai fazer essa luta passar. Ele vai fazer esse desânimo ir embora. Ele vai demonstrar que essa doença não é para a morte, mas é para a glória de Deus. É Ele que dá força para suportar todas as coisas. Deus o abençoe em nome de Jesus e para a glória de Jesus. Amém e amém, meus irmãos.